Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pouco importa a hora que você está assistindo esse vídeo, importa que você está aqui comigo para poder pegar uma super dica de direito do consumidor. Eu sou o professor Renato Porto e vai ser um prazer estar com vocês. Vamos lá, eu resolvi hoje falar sobre o super endividamento do consumidor. Como é que é, Renato? Isso, a Lei 14.181. Ah, Renato, o que a Lei 14.181 de 2021 falou? Olha, nós precisamos agora respeitar mais de 76% das famílias brasileiras. Como assim? Só essas pessoas que merecem respeito? Não. É porque mais de 76% das famílias brasileiras, nesse momento, estão super endividadas. Então, o Legislativo precisava fazer alguma coisa e aí surge essa lei para poder regular a vida. Renato, o que pode acontecer com uma pessoa que está super endividada? Bom, você pode parcelar essa dívida em até 60 meses com a primeira para 180 dias. Isso mesmo, não tem nada de diferente. Então, eu posso pegar, imagina, eu devo 10 mil reais, eu pego esses 10 mil reais, eu parcelo em 60 meses e jogo isso lá para frente para 180 dias. Caramba, Renato, o que que acontece? O que que eu preciso ter para poder aplicar essa norma? Bom, a primeira coisa, essa norma ela serve para as pessoas físicas, né? Se você é pessoa física, se você é uma pessoa natural. E o que é o superendividamento? É quando o consumidor ele não consegue arcar com as suas contas de consumo no final do mês. Quanto que você ganha? Ah, eu ganho R$ 1.500. Quanto que você está devendo? R$ 5.000. Sabe quando é que você vai conseguir pagar essa dívida? Aí você vai falando, nunca. Então, a pessoa natural que se encontra super endividada, que o seu salário não consegue simplesmente arcar com essas suas contas de consumo, o legislador, o ser humaninho pensou assim: espera lá, como é que eu faço para devolver esse cara para o mercado de consumo? Porque, em realidade, o que acontece é isso. Uma pessoa que está super endividada deixa de comprar. Uma pessoa que deixa de comprar deixa de dar dinheiro para uma empresa e a empresa deixa de recolher impostos. Essa é a importância de tirar o consumidor do superendividamento, entende? Então, Renato, vamos lá. Então, a pessoa natural, você já está me dando essa dica, pode que estiver superendividada, não conseguindo pagar com as suas contas de consumo, pode pedir pelo quê? O Código de Defesa do Consumidor recepcionou novos artigos, novos incisos, que vão cuidar especificamente disso, dizendo que essa pessoa que está superendividada, essa pessoa natural superendividada, pode parcelar em até 60 meses com a primeira para daqui a 180 dias. Renato, quando é que isso não pode acontecer? Quando é que você não pode entrar com essa ação? Bom, as alterações foram as seguintes. O artigo 5º, que fala dos princípios de direito do consumidor, ele teve mais dois incisos. O artigo 6º, que fala dos direitos básicos, teve mais três direitos básicos, um deles a proteção quanto ao superendividamento. O artigo 51, que fala de cláusulas contratuais abusivas, mais artigos de superendividamento, mais incisos de superendividamento. Depois você tem no artigo 54, que fala de contrato de adesão, falando da informação dentro de um contrato de adesão, e é aqui que você vai parar para prestar atenção. O artigo 104 fala do processo de superendividamento. E é isso que eu vou falar. Quem é que pode ingressar com uma demanda? Já falei, a pessoa natural que tenha como base uma relação de consumo, já que todas essas adaptações vieram para dentro do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Então, eu tenho que ser consumidor, eu tenho que ser pessoa natural e as minhas contas eu não estou conseguindo pagar porque elas superam muito o quanto que eu ganho. Isso é que vai me dar esse direito de eu começar a falar. Sim, só que a lei ela virou e falou assim: tem algumas modalidades em que você não poderá, algumas modalidades de débito, que você não poderá se valer dessa lei. Primeiro, qualquer dívida que não seja proveniente de uma relação de consumo, você não vai aplicar a lei do superendividamento. Tem que ter uma relação de consumo. Mais cinco, anote lá, e é isso que você tem que se ligar. Primeiro, crédito imobiliário. Você não pode ingressar com esse tipo de ação. Ah, então o financiamento do meu apartamento. Não, não pode. Por quê? Porque essa está excluída lá no artigo 104 que eu estou assinalando para você. Renato, mas o quê? Comércio de luxo. Minha BMW, não vou poder jogar aí? Não, não pode. Aquela bolsa da Prada, BMW, a caneta Montblanc, essa está fora. Ah, Renato, então vamos lá. Crédito imobiliário, comércio de luxo, mas o quê? Conta para mim. Bom, você pode jogar aí também
os créditos bancários, quer dizer, os contratos de crédito, que seja de ordem bancária, mas que tenha como garantia uma garantia real, sabe? Então, o financiamento do teu carro, você não pode colocar aí nessa dívida também. Crédito bancário com garantia real, crédito imobiliário, comércio de luxo, crédito rural, você tira também, crédito rural não pode, e contratos dolosamente criados com o claro fito de não se realizar o pagamento, que é quando o consumidor contrata para justamente não pagar. Aqui a lei não está para poder abraçar consumidores que não tenham boa-fé. Ô, Renato, então repassa comigo aqui agora. Surge uma lei, que é a lei do superendividamento, que em realidade incorpora novos incisos ao Código de Defesa do Consumidor, ou seja, tem que ter relação de consumo para você aplicar essa norma. E aí você pode falar o seguinte: quem é que pode pedir por essa norma? Um consumidor que seja pessoa natural. Pô, Renato, então o consumidor, pessoa natural que se encontra endividado, que hoje corresponde a mais de 76% das famílias brasileiras, pode ingressar com esse tipo de demanda, parcelando essa dívida em até 60 meses, com a primeira para 180 dias. Mas quais são as hipóteses que ele não vai poder falar sobre isso? Bom, primeira delas, comércio de luxo. Segunda, crédito imobiliário, crédito rural, contrato dolosamente contraído com o claro fito de não se realizar o pagamento, e contratos bancários com garantia real. Galera, muito obrigado, um grande abraço e até a próxima.